Eu só vi um pedaço. Ele não se pisou, tia.
Agora eu vou olhar, viu? Vamos lá, tia. Atenção, todos os mães que estão com seus filhos e que é de maternal da tia Docinho, pode vir para aqui, a concentração que vocês vão representar de novo, reapresentar de novo. O maternalzinho da tia Docinho, tia Docinho, vem para aqui, tá bom? Bora lá, volta pra parar, fica no mesmo canto. Ninguém levanta. Valeu!